Hoje eu vou ensinar a não passar vergonha quando você pedir um café inglês. Café inglês é coffee com filo, porque muitas pessoas falam em coffee. E coffee é tosse em inglês. Então você pode me dar uma tosse, por favor? Então não peça mais tosse, peça coffee. Do you have coffee? Beleza? Nada de coffee. Coffee. Bye bye.